centro. Não, que modelo que é? Ô, negócio chatinho pra fazer, vou te falar. Faça como Atlético em campo, não perca. Fala massa, siga as redes sociais, Galo Doido, e confira a rotina do nosso mascote. Não consigo gravar assim, cara. Se inscreva. Só lembrei da última parte. Melhor é treinar, melhor jogar. Você tá com saudade, viu, Vitão? De gravar. Eu não sinto saudade nenhuma. Passando aqui para mandar um abraço e agradecer por mais um ano dessa parceria de sucesso. Tamo junto. Aqui é Galo. Tá bom? Tá ótimo. Pronto?